E aí, pessoal, tudo beleza? Tô aqui na Serra de Cumbuí, na rodovia 354. Diz que teve um acidente ali embaixo da reta de um L, tudo parado aqui já uma hora aqui. Não tem previsão de estombar ela pra gente passar. Aquele pedaço que eu filmei antes é lá na rodovia MG452, entre Uberlândia e Araxá. Tá ruim demais, eu levei foi o tempo para passar lá. Na verdade, as rodovias aqui de Minas Gerais acabou tudo. Não tem rodovia. Esse dia eu passei aqui perto de Pompéu, Martinho Campos. Acabou as estradas aqui em Minas, viu? Ninguém tá arrumando. O governo de hoje em dia aqui daqui não tá fazendo nada, uma estrada mais não. Teve uns três mandatos aí para trás, sem ser esse que passou, o outro que arrumava estrada. As estradas eram uma beleza. Agora não tá tendo aqui para baixo, ó. Tô indo para Três Corações. Tem uns quatro pontos que tem só meia pista. Porque caiu, escorreu os barrancos. Aí não ruma não. Esse dia passei que dava um sol quente, passando uma faixa só, porque tinha que ter umas pá carregadeira boa hoje, grande. Uma horinha de serviço você tirava as terra. Não faz nada não. E tudo parado aí pra cima. Uma chuvinha, tô sem almoço, tava pensando em almoçar ali em Bambuí, que daqui lá é 30 km. Agora só Deus sabe que vai, hora que vai liberar isso aqui. Aí lá embaixo, ó, que beleza aqui, ó. Casa lá embaixo, que deve ser bom demais morar ali, ó. Pasto verdinho, muito bom. Outra fazenda ali. Vai esperar. Libera ali, estomba o caminhão pra gente passar. Já é 14h30. Vamos ver, esperar. Igual tava falando nas rodovias, entre Prata e Uberlândia também não tá ruim demais. Não vê uma máquina, não vê um caminhão, não vê um homem na pista arrumando estrada não. Foi 62 que eu acabei de deixar ela ali. É pedagiada, mas também tá ruim. Cheio de buraco. As únicas mais ou menos que tem de tá tendo é a aquelas que a Eco Rodovias pegou. A 050 e a 365. Mas as outras. Ô tio! Tio! Fazendo aqui, sozinho aqui, perdido aqui no alto do morro, da serra. Então é isso aí, esperar aqui até que libera a pista pra gente descer.
pessoal, falando nas estradas ruins aqui de Minas, ó. O que que acontece aqui, ó. Ali, ó. Placa de quebra-mola. Sabe por quê, né? Passa um de cada vez, ó. Nós de cá aqui vai ter que parar pra fila de lá passar, ó. Porque escorreu um barranco ali, comeu a metade da pista. De cá, essa que eu tô. Tem uns 3 anos, mais ou menos. Aí só vê mato, ó. Não vê uma máquina, não vê nada. 3 anos, mais ou menos, ó. Ali, ó. Ele fez um negócio aqui de brita. Pôs as plaquinhas. Aí o buraco, ó. Nasceu até mato dentro dele já, o lugar que escorreu, ó. Aí agora volta pra pista normal. Olha lá, outro quebra-mola. Então tem uns 3 anos isso aqui, ó. Passa aqui muito tempo. E aqui na frente já tá escurecendo. Na frente ali perto de Campo Belo, Cana Verde. É um pedaço ali que não anda nem a 20 por hora, tanto buraco, trepidação, lombada. Tá horrível. Tá abandonada as estradas de Minas, tudo abandonada. Até as pedagiadas não vale nada. Igual diz, as, tá até boa é a que a Eco Zero, a Eco Rodovias pegou duas lá no Triângulo, a 050 e a 365. Tá boa, mas as outras que é. Bom, vou pegar Fernão Dias ali em Perdões. Vale nada. Cheio de buraco. Tá dando até lama já na pista. Tanto buraco. Um abraço.